Olha que maravilha aqui no sítio de mãe. Olha só. Maravilha aqui no sítio de manhã, né? Aqui, ó. Água do lado. Vem, ó. Olha, como é. Olha. Rodeado de água. Olha. Olha a casa. Olha. Como é longe o açude. Olha. Bem pertinho. Olha. Olha só. Olha. A horta, minha irmã. Olha. O açude lá embaixo. Vou tirando o coentro ali. As vacas. Pé de jaca. Jaca ali. Carregado de jaca aí, ó. Aí, ó. Vão tirando quanto para ir vender. Ok. Até esse darãozinho aqui, e aquele outro? É. Vai lá, porra, mano. Deixa eu falar mais nenhum. Hein? Vidal, mano. Não. Não tá mais nenhum. Não tá ligado mais não.